Veterano no cum de bucoli ho entusiasmo celebrorum valentil pata la hatur sin sia. Veterano autore suku no comunidade suku bucoli municipio bocau entusiasmo celebrorum valentil pata la hatur sin sia. Ode reflete roi no matre sirania luta ba libertação nacional. Coordenador veterano Bucoli Silveiro da Silva, russo ba geração Fonsira, atubanate tuir luta na insira, ode contribui ba desenvolvimento nacional. Para a importância da atividade para valor ao reunião 20 de agosto de 2024, barrao, privadamente, ao Raxol Knafati, mas que o irá avançar, sendo ao Raxol Knafati, hoje dignifica Knafati ao herói Sira, não mártir Sira, não falentir Senebeca, horas nela, há muito pouco, e teria raído a venida. Para que Nebeca, busca, além de juventude, Sira, mané, mãe, ita ha mutu hodi dignifica lorong 20 di agosto lorong valentino nya neduni mai raiz da nasaun ko abutan saun ki haite bosel neduni neduni mai ba mai ita ha mutu na fati hodi la ba oi se fisuku bukoli Terezinha de Jesus dos Reis sente triste tamba comunidade barak maklamarka presença e a celebração lorong valentino nya e ha tinanne au atu di han ba imi la ni ka sundar ba ba hutu ta tuona tamba balu ne hatene até no rindoro. Às vezes falo roubaram cá. Às vezes lá participa lá até mas que dan vem mas Valentino e Loron e dan vem mas Loron bot dan vem mas sai se lá tem. Mas bem ao triste e tuan tamba o rené. Ao haré ba na comunidade né e 3.300 e tal. Mas o rené mais nem todos nem pois lá. Estudante tira mas calvar. Ao triste e tuan tá ainda né. Mas lá batira. Nenê que tava na fatin o tala ver muito pato. Um super tem que marca na fato em presença, a tu for exemplo da geração com Sira, para Abam Bairro, Sira, tu e Tania Aimfati, e Tania Rahalo, que seria um parceiro Belaré. A foi em cerimônia em Sarbandeira, veterano Amutuk, autor Soko, na comunidade, continua Bacaré Funan e cemitério Bucoli, onde foi homenagem Bairro e no Matre Sira. Feliciano Venâncio Belo, Gemen.